Você que pode, aplauda ao Senhor, aplauda ao Senhor. Meus irmãos, a paz do Senhor. A paz do Senhor. Esse professor Renan, você me pega de surpresa, né? Viemos para adorar o Senhor. Me dá um ré maior. Ré maior. Vou adorar com louvor. Você que souber, cante comigo. Eu me rasgo por inteiro, faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que tua presença aumente. Aumenta, Senhor. Aumenta, Senhor. Cante, eu me rasgo, cante, cante. Eu me rasgo, eu quero te ouvir cantando, vai, canta. Por inteiro faço tudo, mas vem novamente. Eu mergulho na mirra ardente, mas peço que sua eu quero ouvir eles cantando isso. Diga, se eu passar pelo fogo, diga, cante. E se eu passar, e se eu passar, e se eu passar pelo fogo, não temerei a tua fumaça de glória. Eu entrarei longe dos santos. Só você que não consegue viver sem os santos dos santos, levanta a sua mão. Só você que não consegue viver sem essa presença, canta. Quem já pisou? Quem já pisou? E onde estiver a glória de Deus, quem já pisou? Quem já pisou? E onde estiver levante suas mãos, levante suas mãos, levante suas mãos. Diga glória, eu quero ouvir o coral. Canta glória, vai. Glória. Chame a glória dele, glória, glória. Diga glória, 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 glória. Levante suas mãos e diga: quem já pisou? Quem já
Levante suas mãos, levante suas mãos, sol maior. Levante suas mãos, levanta. Tem fogo nos olhos, eu não imaginava. Vai começar a esquentar, canta. Que era ali, meu noivo esperado. Eu abro a minha casa. Pode, tem fogo, tem fogo, tem fogo, tem fogo. Tem fogo. Levanta a sua mão, levanta a sua mão, si menor, si menor, si menor, levanta a sua mão, si menor, si... vem como labareda de fogo, vem como labareda de fogo, e pousa sobre cada um de nós, e pousa sobre cada um de nós, vem como labareda, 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 labareda. Curado, seja renovado, todo enterro está sendo cancelado, obra feita contra tua família e tua casa, projetos do inferno, laço de morte, cai por terra agora, cai por terra agora. Cada glória que tu dá é o demônio que cai. Levanta a sua mão, levanta a sua mão, tá caindo graça para quem tá disponível, tá caindo graça. Segura para mim, segura, eu quero ouvir a igreja, eu quero ouvir a igreja da glória, eu quero ouvir a igreja da glória, eu quero ouvir a igreja da glória. Isso, meu filho, tira a tampa, tira a tampa, tira a tampa. Aproveita para se encher em janeiro, que esse ano não vai ser muito fácil, não. Aproveita para se encher hoje. Aproveita que o azeite está descendo.
Senhor.